Câmbio, câmbio, coruja! Tá me escutando? Ai, graças a Deus! Águia, pelo amor de Deus, vê se você consegue rastrear o Akira! Rastrear o Akira? Pra quê? Eu perdi ele! A gente acabou se desentendendo! Olha só, tem um jeito! Ele tem um rádio e ele tava conectado à minha frequência! Eu acho que você pode usar isso pra tentar encontrar ele! Espera um pouco, você perdeu um cara desarmado que só tinha um rádio. Eu acho que ele não tá mais desarmado, olha só, a história é muito longa. Eu acho que eu ferrei com tudo, tá legal? Eu acabei ficando nervoso e eu tava sem norte, eu tava sem pra onde ir, eu não sabia o que fazer. A conexão tá uma droga e você não me dá informações corretas. E agora eu não sei pra onde ir e eu perdi ele. Coruja, você não tá entendendo. Você não acha que ferrou com a missão. Você ferrou com a missão. Eu sei disso. Eu tô tentando consertar. Vê se você dá uma de nerd da cadeira agora e tenta rastrear o sinal dele. Tá. Você disse que ele tava com rádio, né? É, tava conectado à minha frequência. Só que eu não sei pra onde ele foi. Eu acho que ele veio pra essa direção. Tá, isso facilita as coisas. Eu acho que eu consigo dar um jeito. Espera. Eu tô escutando. Não. Eu tô escutando tiros. Ah, não, droga. Só poderia ter se metido em uma confusão. Se a gente perder o médico, a missão já era. Vai verificar o que são esses tiros. Se for ele, você tem que dar um jeito de pegar ele. É, mas vê se você consegue fazer alguma coisa. Você não tem, sei lá, como rastrear o local. Você toda hora me passa informação de quem tá perto de mim, de quem não tá. Vê se você consegue me dar uma luz. Tenta me ajudar, pelo amor de Deus. Tem como, mas o sistema tá uma droga e não dá pra fazer milagre. Demora um tempo pra fazer essas coisas. É, eu tô ouvindo a sua voz. Tá uma merda. Eu não consigo te escutar direito. Tá vindo daqui. Tá vindo da... Tá vindo de uma mata, só que eu não posso avançar assim. Eu não sei... Eu não sei se é o Akira ou pode ser até a Umbrella. Vai sorrateiramente. Você precisa dar um jeito. Se for a Umbrella, você corre. Se for o Akira, vai sorrateiramente. Você tá com sacanagem, vai sorrateiramente. Você tá ficando louco. Coruja, você não pode falhar nessa missão. Ela é crucial. Eu sei disso e é exatamente por isso que eu tô indo atrás. Do Akira. Então vai logo. Eu tô tentando. Tá legal. Agora desliga a merda desse rádio que tá horrível. Eles vão acabar me escutando. Câmbio, desligo. Ei, não, e tenta não sair da linha também. Ok. Tá vindo daqui. Tá legal, vou tentar me aproximar. Ok. Águia. Tá na escuta ainda? Câmbio, eu tô te escutando. Ah, eu achei que tinha caído o sinal de novo. Eu tô vendo... Tem alguma coisa pegando fogo ali na frente. É, no meio da mata? É, no meio da mata. Onde eu tô? Você não tá me escutando direito? Será que é um incêndio florestal? Tá muito calor, né? Vai que pegou fogo. Ah, não. Cala sua boca. Quer saber? Você tá só... Você tá mais me atrapalhando do que me ajudando. Era melhor o sinal ter caído de uma vez logo. Ah, tá bom. Câmbio, okay. Desligo. Eu vou avançar. Incêndio florestal tá de sacanagem, isso é hora de fazer piada. Eu acho que eu tô vendo alguém. Ei! Ei! Ah, eu acho que tá morto. O Akira tá morto? Não, Akira! Tem alguém morto aqui! Ah, então avisa logo, né? Ok. Ei, você! Você tá legal? Eu acho que ele morreu, sim. Ah, tem dois corpos aqui. Ah, ok. Tá. Eu acho que... A briga foi feia. Pelo jeito, eles não conseguiram se proteger dos infectados. Eu acho que foi isso. Será que foi uma horda que atacou eles? É, eu receio que sim, só que... Eu não tô escutando eles, deveriam estar por perto, né, por conta do barulho. Tá. Ok, eu preciso me acalmar, preciso me recompor. Desse jeito não vai dar certo. Tá, deixa eu ver o que eu faço. Eu vou aproveitar que... Que merda. Que eles... Não, vou precisar mais do armamento e tentar me armar de novo. Eu tô ficando sem munição. Tá. Tá legal? Tá, tem munição aqui também. Ok.
Perfeito. Vai servir pra alguma coisa. O que que rolou aqui? Meu Deus do céu. Tá. Eu acho que tem uma espécie de acampamento. Eu acho que eu vou pegar essa aqui também. Tá legal. É, eu acho que vai servir pra alguma coisa. Ah, tá legal, Águia. Tem uma espécie de acampamento aqui. Eu acho que tinha umas pessoas, só que elas acabaram correndo, ou algo do tipo. É, você encontrou alguma coisa? É. Tem bastante... Tem um pessoal armado aqui, só que... Todos estão mortos. Tá. É, eu vou verificar se eu encontro comida e água. Eu tô morrendo de sede. Será que eles eram algum tipo de gangue? Eu não sei. Só sei que algo muito sério acabou de acontecer. Tá, eu achei mais munição pro rifle que eu acabei de pegar. E tem bastante água aqui. Ah, eu tô bem agora. Tem um pouco de comida. Eu achei pão. Legal. Ah, não, peraí. Tá de sacanagem. É... Ah, que merda. A Águia tá na escuta. Câmbio, tô na escuta. Aconteceu alguma coisa? Eu acho que realmente não foram hordas. Eu acho que eles foram atacados por alguém. E como assim? Outros humanos? É... Tem uma criança. Ela tá bem? Eu acho que não. Isso é horrível. Isso não tá me cheirando bem. Preciso sair daqui agora. Ai, droga! Droga, droga! Águia, pelo amor de Deus, você tá de olho! Tá de olho em mim! Eu tô! O que aconteceu? Tem um soldado da Umbrella aqui! Eu acho que foram eles! E como assim? Não tem ninguém com você. É... Como assim não? Eu tô vendo um, tá bem na minha frente! Aqui tá dizendo que só tem você no local, não faz sentido. Tá, eu acho que eu consigo dar um jeito. Eu consigo pegar ele. Não, ele vai me ver aqui. Tá, pode eu... Pode ter mais deles, Coruja, não faz isso. Só fica escondido. Não, tá tranquilo, eu acho que ele tá dando a volta. Eu consigo pegar ele, Águia. Tá legal. Só preciso que ele dê a volta. Ok. Ele quase me viu. Beleza. Eu acho que eu consigo pegar ele daqui. Fica tranquilo. Tá tudo sob controle. Tá, eu tenho um espaço. Eu tenho um espaço aqui. Peguei! Peguei ele, Águia! Peguei ele! Ah, merda! Tem mais um aqui! Ah, droga! Ele me viu! Merda! Droga! Pegou! Tem mais deles aqui! Você tem que tentar sair daí! Eu falei pra você! Ele atirou em mim, droga! Eu tô vendo ele! Me dá uma luz! Tenta me rastrear! Vê se tem mais deles aqui! O radar tá falhando! Não tá funcionando o sistema! Eu sei! Eu não tô escutando direito! Tá legal! Eu vou tentar sair daqui o mais rápido possível. A 12. Tá legal. Eu vou ter que chegar perto dele. Ele tá vindo pra cima. Peguei. Eu peguei ele. Eu tô saindo da área. Mete o pé daí rápido. Eu tô ferrado. Eu não tenho tanta munição assim pra enfrentar um batalhão. Então corre daí. Vai chegar mais gente. Eu sei disso. Eu tô tentando achar algum lugar pra mim ir. Droga! Tá, eu tô vendo alguma coisa! Eu vou tentar me esconder lá! Recarrega! É um esgoto! Eu vou entrar nele! Rápido, entra! Você precisa sair da visão dele! Tá legal, eu tô aqui! Eu tô aqui dentro! Por um momento eu achei que já era. Ele? Eu saí vivo dessa. É, eu acho que sim.
Tomara que eles não estejam no esgoto também, né? Tá. Eu preciso me acalmar um pouco pra me conseguir pensar. Será que esse esgoto vai sair na cidade? Lá em cima? Consigo sair dele pra alguma rua por aqui, Águia? Eu vou tentar procurar qual esgoto é esse. É porque como você entrou debaixo de um túnel, né, do esgoto, a conexão tá pior ainda. É, eu entendo. Tá legal. Eu vou tentar seguir e ver se eu encontro alguma coisa. Uou. Tá de sacanagem, né? Essas merdas estão aqui embaixo também! Como é que eles entraram aqui? A Umbrella tá aí? Que Umbrella? Os infectados! Ai, droga. Beleza. Eu vou ter que acabar com eles, né? Não tem como passar por aqui, ainda mais que eu acho que a minha saída tá ali na frente. Não pode tentar só passar correndo, a Umbrella vai te escutar se você disparar. É, só que... Bom, eu tô no esgoto, acho que não vai dar pra escutar. Ok, eu vou ter que fazer isso. Vamos lá. Eles já me viram. Beleza. Agora não tem jeito. Ah, droga! Calma. Tem mais dois. Tá, essa arma não faz tanto barulho. Tá tranquilo. Conseguiu? Eliminou todos eles? Eu acho que sim. Tem muitos caminhos por aqui, só que... Eu acho que eu vou por aquela escada. Tá legal. Vamos lá. Beleza. E agora? Ok. Consegui. Tô subindo. Ah, perfeito. É, eu saí numa espécie de bairro. Eu acho que eu sei onde eu tô. Tá. Coruja, eu achei o Akira. Sai daí logo, que eu vou te mandar a localização. Ah, tá legal. Vai me guiando. É disso que eu tô falando, Águia. Atenção, comandante. Eu me encontrei ele. É o agente da Stars. Já podemos dar início à Operação Nemesis. Ai, Águia, não faz sentido. O caminho tá errado. Eu não tô vendo Akira ainda. Tá errado, pode continuar, é pelos trilhos. O caminho que você estava fazendo, continua. Eu sei, eu já andei quilômetros, só que nada de ver ele. Tá, por que você não me bota logo na frente dele e a gente resolve isso de uma vez por todas? Você não tá sozinho, tem mais alguém com ele. Peraí, o quê? Por que você resolveu me contar isso só agora? Você provavelmente ia atirar na pessoa ou tentar abordar e eu evitei problema só. É, você tá arrumando outro problema. E se matarem ele? Eu tô com um rifle de longo alcance. Talvez eu pudesse neutralizar outra pessoa que estivesse com ele, Águia. Ai, que burro. Mas e se te matassem? Tudo pode acontecer. Eu só tô evitando... Se me matassem, é sério, Águia. Você tá falando comigo. Olha, até agora você só fracassou na missão. Ah, o quê? É óbvio, você não manteve conexão? Toda hora essa... Esse rádio caía, eu não conseguia falar com você. Eu tava perdido, eu tava às cegas. Você acha que a culpa é minha? Ah, eu não tô dizendo que a culpa é sua, mas a culpa também não é minha. Tá, olha só, tem um trem bem aqui. Eu acho que se eu subir em cima dele, eu consigo encontrar o Akira. Ele tá realmente por perto, tem certeza? Ah, ele tá muito próximo a você. É, tipo, bem próximo mesmo? Próximo mesmo. Talvez se você subir no trem, você realmente consiga ver ele. Tá, tem uma escada aqui. Eu vou subir nela. Ok. Ele tá pra lá ou tá pra cá? Pra direita ou pra esquerda? Tem uma estrada aqui. Tem uma estrada. Ele tá vindo por ela? Águia, você... Tá na escuta ainda? Pera aí. Pera, movimentação. Eu, Akira!
Eu, Akira, realmente ele tá com... Ah, não! O presidiário deve estar mantendo ele de refém! Águia, eu acho que vai matar o Akira! Ele tá apontando arma pra ele! O que tá acontecendo? Não! O quê? O Akira atirou em alguém! Eles estão trocando tiro! Não! Não, Akira! Águia, eu acho que a gente vai perder ele! Eles estão trocando tiro com alguém! O que tá acontecendo? Mika! Levanta logo, Mika! Ai, caraca, que droga! E agora o que eu faço? O que eu faço? Peraí, tem alguém por aqui. Eu tô escutando a voz de alguém. Peraí, tá vindo lá da frente. Quem tá aí? Jornalista, calma! Sou eu! Eu quem? Eu vou dar tiro na sua cara! Sou eu, o agente da Stars! Não atira! Sou eu! Exatamente! Eu vi tudo! Ai, tá legal. Vem aqui logo. Calma! O Leonid tá precisando de ajuda. Não rápido. Toca nele! Não toca! Por que não toca nele, cara? Você pode piorar a situação. Não toca nem sequer um dedo nele. Levanta, amigão. Levanta. Qual é, cara? Não vai deixar aquele cara te derrubar. Calma, vem dá cá, espaço. Vem cá. Dá espaço. Ai, droga. Ai, meu Pense Deus do solução. Céu. Salva ele, cara. Você deve estar... Eu sou da Stars, mas eu não sou um paramédico e tá bem pior do que eu achei que estaria. Você achou o quê? Ele tomou um tiro, cara. Você achou que ele estaria como? Eu não achei que o médico mataria ele. Isso nem faz sentido. Por que isso aconteceu? Você viu tudo? É lógico que eu vi tudo. Por que você ficou só olhando? Você tem que ser um policial e ajudar as pessoas. Ah, troca. Eu tava atrás do médico. Eu não posso matar ele. Qual parte dele se é a minha missão, vocês não entenderam? Ai, dane-se sua missão, cara. Eu perdi um dos amigos que eu tive nesse apocalipse. Um dos melhores, por sinal. E o único. Por que aquele japonês safado, aquele médico? Por que ele atirou no meu amigo? Jornalista, vai abaixando o ânimo aí, que ele só tava se aproveitando de você. Que aproveitando de você, nada. Você também tá se aproveitando dos outros. Ele foi verdadeiro comigo no último minuto. Eu me aproveitando dos outros? O que você tá falando? Você nunca mentiu pra ninguém. Você nunca mentiu. Eu tô fazendo a droga do meu trabalho. Tá legal. A gente gritar não vai resolver a situação do meu amigo. Dá uma olhada pra ver se ele tá respirando e tenta salvar ele. Cara, eu acho que isso nem é necessário. Ele perdeu muito sangue, olha isso. Eu nem sabia que era possível caber tanto sangue num corpo humano. Tá, e sua solução então é que ele morreu? Cara, pelo amor de Deus, tá na cara que ele morreu, né? E outra, por que a gente tá fazendo aqui fora? A gente tem que entrar, ele pode aparecer de novo e acabar finalizando a gente também. Ah, mas é isso que eu quero que ele faça. Eu quero que ele apareça de novo, porque eu vou dar um jeito de acabar com ele. Eu já sabia que ele não valia nada. Não, você não tá entendendo. Você não pode matar o médico. Ele é a nossa salvação, cara. Que salvação? O quê? Isso tudo já tá perdido, cara. A gente tem que dar um jeito de meter o pé daqui e torcer pra esse apocalipse não ter pegado as outras cidades. Porque até onde eu sei, a Umbrella sempre fez isso. E aquele médico era da Umbrella, então com certeza ele deve ser bem podre. Você, como jornalista, já devia saber que... É óbvio que já se espalhou, cara. É óbvio que já... Não tem nada de óbvio, cara. Olha só, eu tenho que te contar umas coisas. Eu preciso conversar com você imediatamente. É, melhor você conversar logo, porque essa vila aí tinha meio que canibais, então... Pera, o quê? É, tinha uns canibais aí quando eu cheguei com o Mika. Ai, mas eu meio que enfrentei ele com a ajuda do meu melhor amigo. Tá, você tem certeza que aqui tá limpo, então? Eu acho que sim, porque depois de tudo que aconteceu e não apareceu ninguém até agora... Tá legal. Então com certeza tá limpo. Tá legal, eu vou confiar em você. Agora, olha só. Eu acho que eu devo desculpa pra você e... Eu não diria pra aquele médico, porque ele tem mais que se ferrar mesmo, mas... Eu tava muito nervoso, eu tava perdido, sem comunicação com o meu pessoal, então eu não sabia exatamente o que fazer. Só que eu conversei com eles e... Olha só... A gente precisa sair daqui o mais rápido possível. Mas é isso que eu tô falando o tempo inteiro, cara. Não, você não tá entendendo. A gente tem que sair daqui agora. É, mas a gente tem que sair daqui agora, agorinha. Mas por que tu tá tão... Peraí, você sabe de alguma coisa? Águia, por favor, cara, fala comigo. Peraí, o que esse Arca te falou, cara? Fala é o meu logo. Pessoal. Eu tô tentando se comunicar com ele. Droga, toda hora perde a droga do sinal. Por que isso? É porque eu não sei se você reparou, cara. A Umbrella tá controlando esse local aqui todo. É estranho você ter frequência de rádio, mas a questão é, o que que ele te falou que você tá tão desesperado? Olha só, a Umbrella, ela tem um plano pra acabar com tudo isso o mais rápido possível e limpar a barra dela.
Caraca, vão botar soldados pra atirar em todo mundo. Não, isso ele já tá fazendo. Aliás, eu acabei sendo encurralado em um acampamento aqui perto. Por sorte, eu não acabei morrendo. E... tá, então o que eles vão fazer? Então, a infecção ela acabou se espalhando pra algumas cidades vizinhas de Raccoon City. Eles vendo que não tem uma solução mais rápida pra tentar impedir esse alcance do vírus, eles vão fazer uma... é uma detonação em massa. Eles vão bombardear a cidade. Eles vão tacar uma bomba nuclear. É tipo isso. Na verdade, é bem isso. Só que, no meio de tudo isso, a droga do rádio só perdeu o sinal. Tá legal. Se isso que você tá falando realmente for verdade, a gente tem pouco tempo. Eu sei. Olha só. Como a gente vai sair daqui? As estradas estão todas patrulhadas. Pois é. Eu acho que a gente tem um jeito. Qual jeito? Só que a gente precisa primeiro achar um médico. Eu não posso sair daqui sem ele. Ai, dane-se esse médico, cara. Por que você tá tão atrás desse médico? Porque se ele morrer aqui, todos nós vamos morrer. Pensa bem, sem ele a gente não tem a cura. E é só ele que sabe exatamente o que tudo tá acontecendo. Se a gente perder ele, a Raccoon City não vai ser a única que vai ser detonada por completo. E sim outras cidades. Porque o vírus, ele já tá se espalhando. Tá legal, você tem razão. Mas eu não posso aceitar, cara. Ele matou meu amigo, olha ali. Ele não era seu amigo, e sim, era só um presidiário. Ele tava te enganando. O nome dele era Mika, cara. Ele merece respeito no seu último minuto de morte. Então, por favor, trate ele como o nome dele. Pelo amor de Deus, todo jornalista é assim? Ah, que nojo. Tá legal, olha só. Eu sei de um jeito da gente sair daqui. Pelo que eu tava conversando com o meu pessoal, tem uma base da Umbrella. Uma base que eles fizeram improvisadas e eu acho que tá poucos quilômetros daqui. Tá legal, a gente pode chegar nessa base e provavelmente eles devem ter algum meio de locomoção. Eles têm um helicóptero. Ótimo, mas peraí, eu não sei pilotar helicóptero. É, mas eu sei pilotar helicóptero. Tá legal, então eu vou contigo. Tá legal, só que você tem certeza que o médico e aquele... Quem que é aquele outro cara que tava com ele mesmo? Então, essa é a questão. Porque, assim, o médico pode ser tudo, não vale nada e tudo mais, de trabalhar pra Umbrella. Agora, o que tá me fazendo pensar é por que ele atiraria no meu amigo? E eu lembro do Mika ter falado sobre aquele cara que tava do lado dele, do Akira. Aquele cara se chamava Jack, parece que era um pirata, meio do presídio. O Mika conhece ele desde a fuga do presídio, no caso. Tá. Então... isso foi... tipo uma vingança? Eu acho que foi uma vingança desse tal pirata. Eu acho que foi isso. Tá pirata? Ele é um pirata? Que... é, porque ele não tem um olho, por isso que ele é pirata. Ah, tá. Entra na história. Eu entendi. Ai, então, tá legal, Mika. Eu vou ter então, que te deixar então, peraí. Então o senhor Akira, ele tá correndo perigo do lado daquele psicopata, não tá? Eu não sei se você já entendeu, cara, mas eu tô cagando pra esse Akira, como eu tô cagando pra esse pirata. É, mas eu não tô, e eu vou completar a minha missão. E se o médico não sair, a gente também não sai. Então é melhor você seguir as minhas regras. Tá legal, eu não vou seguir regras nenhuma sua, porque você só tá cantando a bola e não tá ajudando em nada. E segundo, eu vou te seguir porque eu sei onde você... meio que sabe onde que tem a base, né? Porque se não fosse isso, também não seguiria. Chegando lá, se o médico não estiver lá, a gente vai entrar no helicóptero e vai meter o pé com ele ou sem ele. Não é bem assim que a música toca por aqui, ô jornalista. Ai, tá legal. Olha pra trás. Ai, droga, eu acho que a gente tá falando muito alto. Tá. Você tem aquela arma que você me roubou? Eu acho que a gente tá começando a ficar em... Me dá logo a arma! Cercado! Tá legal. Pera, pega isso! Ai, droga! Tá logo ela. Ela tá com munição? Tem munição. Eu consegui munição agora há pouco. Beleza. Ai, do teu lado! Ai, droga! Caraca, tá infestado de errantes! Tá legal, em vez de ficar atirando, vamos correr, droga! Ai, vem comigo! Droga, tá legal, meu Deus do céu! Ai, caraca, mano, como assim apareceu um monte do nada? Cuidado! Beleza, tamo indo bem, meu Deus do céu, olha isso! Atrás de você! Caraca, que arma é essa que você tem? Eu peguei no acampamento. Caraca, mas que acampamento você encontrou? O acampamento da SWAT? É, mais ou menos isso, só que... depois eu te explico. Ai, droga, errei o tiro pertinho. Calma. Cuidado, aí, calma aí. Eu preciso recarregar, me dá cobertura. Ai, droga, corre. Ai, merda. Toma. Vai. Peraí, o tal de Águia falou onde era a tal base avançada da Umbrella ou não? É, ele me passou a localização.
A gente tá perto ou por acaso a gente tá longe? É logo aqui na frente! Meu Deus do céu, olha a quantidade de bichos que tem na sua frente! No caso, nas suas costas. Toma. Ai, cuidado! Aparentemente eles estão ficando mais fortes, não chega perto! Ai, saiu um monte de dentro da fazenda! Ai, droga! Caraca do céu, peraí! Antes de a gente começar a correr, eu acho melhor a gente pelo menos matar esses aqui agora, porque pode ser que tenha mais outros na frente. Ai, tá legal, mas eu não tenho munição suficiente. A gente consegue, cara. A gente consegue. Cara... A gente tenta usar o poder da matemática com duas balas, com uma bala, bate três. O poder da matemática não vai funcionar aqui. Ai, droga! Droga, ai, é caraca, muito infectado! Socorre! Jornalista, socorre! Eu tô tentando correr, cara, mas eu tô cansado. Calma, caraca. Tô recarregando. Meu Deus do céu, de onde veio todos esses? Cuidado! Ai. Atira neles, atira neles! Eu tô tentando, só que são muitos! Não vai adiantar muita coisa a gente ficar atirando! A gente não sabe, ai, o que a gente vai encontrar lá, jornalista! A gente precisa de munição! Ai, tá legal. Só que eu acho que agora é melhor a gente se esconder e esperar um pouco, cara. Aí. Porque com esse tiro todo aí deve ter chamado muita atenção. Eu encontrei! Eu tô vendo um helicóptero! A base tá logo aqui na frente! Tá legal. Dá uma olhada pra ver se não tem soldados da Umbrella por volta. Eu tô tentando matar esses aqui que ficaram. Droga! Cuidado, tem muitos! Estão te cercando! Eu tô com muita sede, cara. Você tem água aí? Eu tenho água. Fica tranquilo. Me dá água aí enquanto mata esses bichos. Toma, pega isso. Eu vou te dar cobertura. Beleza, valeu. Beleza, droga. Eu acho que era só esses. Tomara que seja, porque a minha munição já tá acabando. Também, se não for, a gente meio que atraiu todo mundo que tava aqui em volta. Droga. Tá legal. Só falta esse. Beleza. Conseguimos. Okay. Peraí, eu tô vendo mais barulho, mas é melhor a gente entrar aqui. É, tá, você falou que tá vindo do hospital, ele tá ali, logo ali na frente. É, então melhor a gente ficar aqui escondido. Você falou pra mim que... A base tá logo ali na frente. Você deu uma olhada pra ver se tinha soldados da Umbrella? Olha, tem baú aqui. Eu acho que não. Eu fui uma olhada rápida. Tem mais munição e armas. Munição e armas? É sério? É, porque aqui é uma fazenda. Faz todo sentido. Tá legal. Deixa eu dar uma olhada pra ver se tem algum outro lugar. Pô, okay. Tem outro baú aqui. Tá, vai se armando que eu vou dar uma olhada. Eu acho que... É, por aqui é meio difícil. Eu não consigo ver nada além da hélice do helicóptero. Tá, você tem alguma comida... Tem mais zumbis aí. Toma cuidado. Beleza. Você tem mais comida aí e água? Ó, isso aqui tudo é comida. Pega. Cara, eu só tenho mais uma maçã. Eu acho que... Tá, eu acho que você tá precisando mais do que eu. Pega isso. Eu tô morrendo de sede. Ai, droga, eu bebi uma água infectada. Peraí, você tá bebendo água da plantação? É, pensei que não tivesse infecção nessa água da plantação. Pelo amor de Deus, cara. Onde você enfiou essa cabeça? Tá ficando louco? Ah, eu não sei se você tá vendo, cara. Tem um monte de bicho vindo ali. Atira e cala a boca. É, mas atirar não vai adiantar muita coisa, porque tá fazendo barulho. Ai, de onde veio esse? Que droga. Vamos sair daqui logo. Tá, me dá um plano. Não dá pra gente correr pras barracas. É, eu sei disso. Só que a gente tem que seguir com o meu plano. Então, e você tá já legal. Sabe qual é. Vem comigo. Então vamos atrás. Vai, eu tô atrás de você. Vem comigo. Ai, mata esses bichos. Toma cuidado! Ai, calma. Tô correndo. Tá logo aqui na frente! Tá legal. Só que eu tô vendo que tem soldados da Umbrella. A gente precisa pensar em algum plano. Ai, droga. Olha pra trás de você, cara. Não atira! Para! É isso que eu falei pra você. Não tem como não atirar. Como é que eu vou matar esses zumbis que estão vindo? É, eu tô vendo. Só que eu acho que não são muitos. A gente dá conta. Os outros ficaram bugados na catraca. Deixa eu matar só esse aqui. Beleza. Bom. Ok. Tá legal. É... Agora a gente precisa bolar um plano de como entrar ali. Bom, eu tenho um rifle de longo alcance. Eu acho que não vai ser muito difícil pra gente. Calma, mulher. Tá assim. Deixa pra lá. Tá, rifle de longo alcance? É. Tá, e você... Peraí, mas são quantos policiais? São 4 soldados da Umbrella. É, e eles estão de olho na entrada. A não ser que a gente dê a volta, só que... Eu não tô nem um pouco satisfeito ficar aqui porque tem um monte de bicho atrás. Tá, vamos fazer o seguinte, vamos descer ali. Vem comigo. Tá legal. Ok. Cuidado. Toma cuidado pra não atrair. Beleza? Tá legal, tudo sob controle. Agora a gente tem que arrumar um plano, a gente tem que arranjar um jeito de entrar lá dentro. É, sem que... Eles percebam, só que... Eu acho que eu não tô com munição suficiente. Tem alguma arma pra bater nele. Bate nele com a arma. Droga, eu não... Ca...
cara. Bate na cabeça, bate na cabeça. Não, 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 não. Eu não vou tocar nessas coisas nem ferrando. Vai logo, cara. Você vai correr no meio da plantação. Droga. Ai, não tá atira. Vindo mais. Sem fazer barulho. Tá legal, tá legal. Mas agora a questão é, como eu vou matar esses bichos sem fazer barulho? Eu não tenho nenhum taco, nem nada. Calma, eu tô tentando dar porrada neles. Ai, droga, eu lembro dessa plantação. Eu lembro dessa plantação, cara. Tinha uma criatura com uma linguona quando me atacou quando eu passei por aqui a primeira vez. Tá legal, eu acho que é melhor a gente dar a volta. Tá legal. A gente tenta empurrar esses bichos pra um buraco. Ou a gente afasta eles e atira. Porque eu acho que os soldados da Umbrella não vão escutar daqui. É, na verdade eles nem ligaram, né? Talvez eles estejam achando que sejam alguns soldados da equipe deles. A cidade inteira deve estar um caos, cara. Eles devem achar qualquer coisa. Eles querem meter o pé daqui o mais rápido possível. Ah, então quer saber, que se dane. Cuidado! É a última. Beleza. Tá, agora a gente precisa bolar um plano de como entrar lá. Bom, a gente matou todo mundo, né? É, a gente matou todo mundo, só que você vai logo pela frente, é sério? Ué, você tem qual plano? Ah, sei lá, eu acho que é mais eficiente a gente talvez chegar por um local que eles nem desconfiassem. Ah, vai, eu tô esperando. Tá legal. Tô escutando mais barulho, vambora. Tá legal. Agora em silêncio. Porque os soldados já estão aqui na frente. Você tá vendo alguma coisa? Eu tô vendo só mato. É, eu não tô vendo nada. Só que eu tenho certeza que a base tá desse lado. Vem comigo. Tá legal. Pelo menos a gente conseguiu... Uou, uou! De onde? Isso? De onde eles viram a gente? Se esconde, se esconde! Isso? Eu tô escondido! Caraca, eles estão ali na frente, De que cuidado. Lado? De que lado? Droga! De que lado? Cuidado! Do lado direito, do lado esquerdo! Ai, merda! Caraca, eu tô recebendo muito tiro! Cuidado, eu tô vendo um deles! Calma aí! Calma! Ai, droga! Caraca, mano, a gente peguei tá ferrado! Eu peguei um! Boa, cadê o outro? Tinham dois! Eu não sei, a gente tem que subir o morro, vem comigo! Caraca, mano, como assim? Eles apareceram do nada! Eu acho que eles devem ter visto a gente na estrada! Eu tô vendo mais um ali na frente, eu pego ele! Calma aí! Peguei mais um! Vem comigo! Boa. Tem mais um. Tem um monte lá na frente, cara. A gente tá ferrado pra enfrentar todos esses sem cover. Tá, mas tá tranquilo. Eu acho que os soldados que viram a gente, eles estão mortos. Agora é só a gente tomar mais cuidado. Eu tô vendo o helicóptero. Coruja, eu tô vendo o helicóptero também, cara. Só que ele tem alguns soldados em volta dele, tá vendo? Merda! Droga, cara. A gente tá legal, mas tem mais alguém atirando na gente. Eu acho que não são os soldados. Só que eu não sei de onde tá vindo. Eu acho que são soldados de longe. Ai, um deles me viu. Cuidado! Cadê? Ele me atingiu! Droga. Sai a caixa na árvore! Calma! Droca! Eu tô vendo barulho de tiro! Eu sei. Eu preciso comer alguma coisa! Tá, então come, cara! Pega só pãozinho. Que acabou a troca da minha comida! Pega pão! Tá aqui, aqui na frente! Me dá cover! Tá legal, eu tô olhando. Eu vou tentar atacar uma fumaça, eu tô com uma granada de fumaça. Taca então logo, cara, eles já viram onde a gente tá. Ai, cara. Bom, beleza, agora a gente precisa sair daqui. A gente tem que se aproximar o mais rápido possível do helicóptero. Se a gente conseguir entrar lá, você me dá cover, eu consigo ligar ele o mais rápido possível. Vem por aqui, rápido. Ai, droga. Tá legal, peraí, eu tô vendo um cara lá na frente. Cuidado! Vestido de laranja! Quem matou aquele soldado? É, ele tá com uma arma muito poderosa. Eu acho que é aquele tapa-olho, cara. Ele seguiu a gente. Eu acho que a ideia de invadir a droga da base não foi só nossa, Loki. Tá legal. E agora? Peraí, deixa eu dar uma olhada. Tem mais soldados ali na frente. Deixa eu vir pelo canto. Peraí, eu tô vendo alguém ali. Aonde? Atrás do container. Tem um container com o símbolo da Umbrella. Ai, droga. Me ajuda. Cadê você? Ai, droga. Eu tô tomando muito tiro. Calma, fica parado. Peguei ele. Caraca, peguei junto com você, cara. Acho que foi tiro dobro. Cara. Tá legal. Tem alguém atrás do container. Eu vi. Tem alguém atrás do container. Não era soldado. Eu tô vendo, cara. Ele tem um cabelo meio vermelhado. Eu acho que é aquele tapa-olho mesmo. Peraí, você tá falando... Do tal do Jack, olha lá, tô vendo, o médico tá ali na frente. O médico tá ali na frente. Calma. Eu vi ele, cara. Você vou atirar tá falando naquele Kira? Eu vou acabar com ele. Não. Calma, se acalma, cara. Agora eu preciso que você tente ficar calmo. Você não pode atirar no médico.
Mas ele matou meu amigo, cara. Isso eu não vou perdoar. Ai, caraca. Iluminar ele. É o Akira mesmo. Ali, é o Akira mesmo. Tá legal. Tá legal, tá legal. Agora o que a gente faz, cara? A gente aparece lá porque a gente precisa do helicóptero, olha, né? Olha só, você tem certeza que aquele Jack é responsável pela morte do Mika? Eu tenho quase certeza, cara. 100% de certeza. Porque eu posso acabar com ele agora. É o pirata, cara. Mas se você acabar com ele, a gente vai brigar com o médico. Você não quer que o médico vá junto? Ah, tá legal. Beleza, então vamos fazer o seguinte. Vamos chegar desarmado, porque assim a gente não vai criar ameaça com eles, e assim eles não vão atirar na gente. Me ferrando, cara. Eu não confio naquele médico. Confia em mim, droga. Pelo menos uma vez. Tá legal. Você me ajudou agora. Quase que eu morri pra aquele soldado da Umbrella. Então tá. Vou confiar em você. Vou chegar com uma água na mão. Beleza. Tá. Mas não faz nenhum movimento brusco, senão isso pode piorar pro nosso lado. Lembrando... Pra cá. Vai logo, cara. Eles estão apontando. Tá, oh, tá, oh, tá. Ei, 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 calma aí. Calma aí. Calma. A gente tá desarmado. Não atira, tá, não atira. A gente quer conversar. Ah, eu acho que eles não estão querendo muito conversar, não, cara. Akira. Eles estão apontando a arma pra mim. Coruja? É, sou eu. Cara, onde é que seu você médico tava safado. De novo? Você matou o meu amigo Mika. Calma, calma, jornalista. Fica quieto. Por que você saiu correndo daquele jeito? Você poderia estar morto agora. Como é que você... É por culpa dele que eu matei o seu amigo, Loki. Não chegue em perto. Oh, abaixe essa arma. Abaixe você primeiro. Tem arma, ô coruja. Ai, meu Deus do céu. Não é assim que a banda toca por aqui. É melhor você abaixar agora. Ou eu vou achar mais um motivo pra te matar, porque eu sei exatamente o que você fez. Eu não tenho problema com você. Eu não tô nem aí pra você. Por mim, vocês dois vão à meta. Vai, Akira, acaba com ele. O quê? Não. Akira, acaba, Akira. Sai de perto dele, isso tá se aproveitando de você. Comigo, Akira, você tem uma chance, acredita em mim. Eles vão matar coruja. Você, Akira. Na primeira oportunidade, acaba com eles! Akira, por favor, não faz isso. Você sabe que o único jeito de sair daqui é comigo. Mas você... não queria me matar? É lógico que não, eu tô levando você sob custódia. Eu quero te matar. Não, calma aí. Não complica as coisas. Por que eu ia confiar nele? Você não pode confiar nem mais na Umbrella. A Umbrella tá fazendo queima de arquivos, eles vão acabar te matando também. É por isso que eles me atacaram. É lógico, cara. Você achou que eles iam deixar isso barato? É, nisso ele tem razão. A Umbrella tá querendo esconder isso tudo. E você fica quieto aí, ó, jurubeba. É melhor você ficar quieto. Eu juro que puxo o gatilho na sua cabeça. Ah, cala a boca, seu caolho. Esse cara tapa olho, esse bandido. Fica atrás de mim. Chega, Akira. Vamos acabar com eles. Eu acabo com o de cavanhaque, você acaba de sunguinha. Vai! Não, Jack. Acabou pra você. O quê? Akira... Você... Peraí, é sério? O quê? Você atirou nele? É lógico! Eu achei ele que tava me enchendo o saco! Eu achei que eu ia fazer isso. É, eu também fiquei pensando nisso. Olha, fiquei surpreso. Vocês devem estar tão confusos quanto eu. E eu primeiro... Loki... Foi mal. Você. Não, foi mal, é sério, ele matou não, meu não, amigo. Calma aí, foi gente. Foi mal. Isso não eu é hora. Eu precisava fazer aquilo, Loki. Que droga, eu gente. Eu precisava fazer aquilo. Por que você precisava fazer aquilo? Você confiou naquele cara de tapa-olho. Dava pra ver na cara dele que ele não valia nada. Ele tava ameaçando a minha vida. Amigo. Era a única opção que eu tinha. Olha, por essa eu tenho que concordar com o jornalista. O cara tinha uma cara de arqui-inimigo. Pois é. Você acha que eu não vi isso? Mas eu sou médico. Olha só. Então eu ajudei ele no começo e ele me lascou no final. E quase acabou matando a gente. Mas olha... Tá legal esse papinho bonito, mas tem um helicóptero logo aqui do lado e como por você quê? Falou, daqui a pouco vai explodir a cidade. Então vamos entrar nesse helicóptero. Peraí, você é o jornalista e não quer saber por que a Umbrella se instalou aqui de novo? Eu tava pensando nesse detalhe, mas você tem... É, razão. Eu até gostaria de saber, mas a droga da minha equipe não serve nem pra colocar uma conexão que preste. Deixa eu adivinhar, o Águia não falou nada. Esse Águia, eu tô começando a achar que é vozes da cabeça. É, eu também na tô verdade, achando. O Águia que passou a localização, ele ajudou a gente. Ô, Coruja, você sabe pilotar esse helicóptero? Porque... Você sabe pilotar helicóptero? É, ele disse que sim, mas eu acho que... É claro que eu sei. Então vambora! Só que não é simples assim. Na verdade, eu precisaria de uma ajuda de vocês. Eu não sei fazer isso. Pessoal, tem um container aqui. Você
Será que era isso que a Umbrella tava querendo buscar? Bom, Loki, eu vi que esse container, olha só. Tá arrebentado e não é fácil Cuidado. Fazer isso com container. Área radiativa. Peraí, não toca nisso! É radiativo! Tá legal! Tá legal. Isso aí deve estar lotado de vírus! Ah, não tem nada dentro. E alguém que saiu pegou as armas aqui dentro do baú. Ok. Tá legal, mas o que que sairia daqui de dentro exatamente? Ah, eu não tenho ideia. Peraí, será que são aqueles cachorros zumbis? De novo? Vocês estão sentindo isso? Eu acho que... Esse barulho. Parece que o chão tá vibrando ou algo do tipo. É, mas... Tá chegando perto? Que é isso? Eu acho que tá vindo daquele buraco. O quê? Que buraco? Aquele bunker, tá vendo? O bunker! Mas ele tá tampado! Uhum. Peraí, será que o Águia tava querendo dizer que era pra gente entrar no bunker por conta do bombardeio? É por isso que ele mandou a gente pra cá. Até que faz sentido, porque o bunker aguenta bombas nucleares. O problema vai ser na hora de sair, né? Ah, beleza, então a gente não precisa pegar o helicóptero. Eu tô enferrujado, na verdade, eu não conferia nem em mim pra pilotar esse... Peraí, a gente acabou de ver um container de uma área radioativa. A gente tá escutando um barulho estranho que a gente não sabe de onde é e você quer entrar naquele bunker? É, mas olhando desse lado, eu até que fico do lado do Coruja, porque ele pilotando deve ser um cruz-credo. Olha, então, senhor Akira... Olha, por isso que você fez amizade com aquele tal de Mico, outro presidiário, pelo amor de Deus, ô jornalista. É, mas pelo menos eu não matei ninguém, assim, com um presidiário falando no meu ouvidinho. É, aquele povo de zumbi, você não é ninguém, né? Você não pode falar nada dele, você acreditou num cara que tem cara de... Eu precisava sobreviver e você não cala a boca, você é chato. Eu sei que eu era chato, eu tava perdido, e me desculpa por isso. É chato. Tá legal, então quer saber, se eu tô tão chato assim, arruma o plano de vocês, eu já pedi desculpa. Desculpa pra troca do jornalista. O plano pega o helicóptero e a gente vai embora. Eu sei, cara. Mas esse era o meu plano. Esse é o meu plano também. Ótimo. Ah, então tá beleza. Legal. Então nada de bunker? Vamos embora. Ah, nada de bunker. Talvez essa ideia foi ruim, né? Pra falar a verdade, eu acho que era mesmo. Vocês estão escutando isso? Tá vindo lá de dentro. Tá legal, nada de bunker mesmo. O helicóptero já vai ligando lá, Coruja. Vai ligando porque... Na verdade... Ai, caraca! Que é aquilo? Ai, merda! Tá legal, corre! Ai, pessoal, isso não parece bom! Que criatura é aquela? Caraca, meu Deus do céu! Vem pra cá! Vem pra trás das caixas! Ai, caraca! Coruja, onde ele foi? Cadê ele? Galera! Vem pra cá! Tô indo! Vocês estão vendo ele? Eu não sei! Meu Deus do céu! O que era aquilo, cara? Ele tinha a cara toda corroída, parecia um zumbi, mas ele tinha uma arma na mão! Uma arma! Cara, posso dizer uma coisa? E era das grandes! Uma vez eu li um arquivo que talvez não devesse sobre a Umbrella. Alguma coisa sobre... Nemesis? Sei lá. Sobre talvez o quê? Talvez seja isso. Alguma palavra tava lá, Nemesis, alguma coisa, tava rabiscada, não sei. Ah, legal! Porque antes você não sabia de nada e agora você sabe de tudo! Não é isso! Você tá mentindo muito, cara. Tá legal, gente, mas a gente não pode brigar agora. A gente precisa pegar o helicóptero, meter o pé daqui e enfrentar aquele bicho. Será que aquele bicho vai morrer? Não. Enfrentar não tá nos meus planos. A gente não pode correr risco de perder o médico. O quê? Meu Deus do céu, cara. Sai dessa missão. Ah, pelo amor de Deus. Eu passei por tudo isso pra simplesmente desistir. Você tá ficando louco. Cara, não sei se você percebeu, mas quem tá ficando louco sou eu e já vou dar um tiro na sua cabeça! Mas tenta sorte então, jornalista de merda! Tenta sorte o quê, cara? Você ficou protegendo aquele presidiário e acabou quase matando a gente! O bicho vai vir! O quê? Peraí. Vocês escutaram isso? Escutei. Por que ele falou Stars? Ele tá atrás de mim? Peraí, você é da Stars, não é? Ai, meu Deus do céu, talvez... Não, ele tá atrás de mim, ele tá atrás de mim, tá legal, sozinho eu não consigo, minha munição tá acabando, a gente precisa criar um plano. Tá legal, alguém tá vendo ele, cara? Aquele bicho era gigante, como ele desapareceu do nada? Eu não sei, ele pode, sei lá, ter corrido pra mata? Ou ter voltado pra dentro? Peraí, cuidado, mais soldados da Umbrella! Tem mais soldados, cuidado, como assim? Mais um ali! Ai, merda, cuidado, Akira! Pronto. Tá legal. Mas cadê ele? Eu tô tentando achar também, só que eu acho que não é uma boa ideia a gente procurar ele, né? A gente tem que aproveitar e montar no helicóptero. Você tem certeza que ele falou Stars com toda a palavra, cara? Pode ser uma criatura criada pela Umbrella pra acabar com vocês que estão investigando ela. Ok. Será que ele voltou pro bunker? Será? É uma boa ideia a gente entrar lá?
Porque eu acho que com aquela arma ele pode derrubar o helicóptero tranquilamente. Será que é isso que ele quer? Eu não sei. Talvez ele esteja esperando a gente pegar o helicóptero pra derrubar a gente no alto. Faz sentido, por isso que ele tá escondido. Ok. Então vocês querem entrar ali mesmo? Eu não sei, eu não vou decolar o helicóptero com essa criatura ali dentro. Até porque você não sabe meio que decolar um helicóptero. Eu sei decolar um helicóptero, só que ele pode acabar matando a gente quando a gente estiver no ar. Eu acho que esse é o plano dele. Eu não falei. Galera. Ele tava lá dentro. Meu Deus. Ai, caraca, cuidado. Ai, ele tá atirando. Galera, todo mundo pega uma cobertura. Toma cuidado pra não pegar no helicóptero. Você tá atrás do helicóptero. Você tá na frente dele. Ai, droga, deixa eu dar a volta. Vai, galera, atira nele. Calma, merda. Caraca. Ai, merda, ele tá quase me acertando. Que é isso, cara? O quê? Ele parece um zumbi, a cabeça dele. Merda. Bom, cuidado. Vem, coruja. Várias coisas parecem um zumbi aqui, Sr. Locke. Eu não sei se você percebeu, cara, mas a cabeça dele parece ser um Frankenstein, tá em decomposição. Pelo amor de Deus. Eu não percebi muito a cabeça dele, não. Cadê ele? Ele tá vindo pra cima de mim. Isso tá parecendo uma espécie de super soldado. Só pode ser isso, é uma espécie de super soldado. Foi criado pra matar o pessoal da Stasi, com certeza. Foi criado pelo seu pessoal, o médicozinho. Mas por que a Umbrella faria isso? Eu não sei, me diga você. Um monte de coisa. Eu não sei. Vamos se concentrar em matar a criatura e parar de ficar brigando agora que não é o momento. Coruja? Eu tô tentando, só que... meu Deus, ele vai me pegar! Calma, galera! Vamos atirar! Cada um de um lado! Vai! Eu tô vindo por trás! Cuidado, jornalista! Vai, galera! Agora pegamos ele! Vai! Troca! Vambora! Boa! Eu tô recarregando! Eu não sei, eu acho que ele quer matar Stars, galera! Vai, atira nele! Ele tá atrás de mim! Eu tô tentando! Caraca, eu acho que agora ele vai morrer, cara! Eu acho que ele vai morrer! Porque a minha munição já tá acabando! Atira nele! Caraca! Vocês tão legal? Eu acho que eu matei! Caraca! Jornalista! Nós matamos, né? Mas o último tiro foi meu! Tá legal que seja. Tá. Vamos embora daqui antes que apareça um cachorro zumbi, opilante, um cu tem metralhadora, pode aparecer um cachorro com tanque de guerra, porque eu não duvido mais de nada. Tá. Eu já entendi. Isso pode acabar aparecendo mesmo. E olha só, eu preciso da ajuda de vocês. O helicóptero não decola sozinho. Médico, você sabe mexer com o gerador? A gente precisa ligar a droga da bateria do helicóptero. Tá legal. Até que você manda bem. Galera! O que tá acontecendo? Vai logo! A gente vai morrer! Ai, meu Deus! Onde de choque, não! Estou caindo! Por que aconteceu isso?